Estou aqui para te fazer um convite. Se você é apresentadora, apresentador ou quer se tornar, vem para a TV CCMUG. Além de ter um programa na nossa grade, você se beneficiará do nosso estúdio de gravação, da nossa equipe de editores e também do nosso alcance no YouTube e Facebook. Para maiores informações, você pode nos procurar através do WhatsApp. Eu espero ver você em breve e até mais. Oi, gente! O mês de março ele é marcado por muitas comemorações ou temas para conscientização. Um deles é o Março Lilás, que é a conscientização sobre o câncer de colo de útero. E eu trouxe a psicóloga Érica Soares para falar para nós um pouquinho sobre aspectos emocionais que essa doença causa, desde o diagnóstico até o fim do tratamento. A Érica ela é especialista em oncologia, trata de pacientes oncológicos e trouxe muita informação para nós. Vamos assistir e eu já peço para você encaminhar esse link para outras pessoas, porque realmente o programa de hoje está demais. Muita qualidade, muita qualidade técnica da Érica, enfim, maravilhoso. E também pedir para você que ainda não é inscrito aqui no canal da TV, que se inscreva e ative o sininho. Então vamos lá desfrutar desse conteúdo maravilhoso. Vamos juntos. Muito obrigada por estar aqui conosco. Já estava falando aqui nos bastidores para a Érica que já tem um tempo que eu queria chamá-la para vir aqui gravar comigo. É uma pessoa que eu admiro há muito tempo. Conheço acho que desde 2016, 2017 ali. E sempre admirei. Então, Érica, muito obrigada por estar aqui conosco hoje falando desse tema tão importante. Queria que você se apresentasse para quem está nos assistindo hoje. Claro, prazer. Eu me chamo Érica, sou psicóloga. Sou formada desde 2008 e atualmente eu atuo como psicóloga hospitalar focada em ambulatório de oncologia. Também faço de atendimentos clínicos, né, para pessoas que também têm demandas de adoecimentos, enfim, algumas outras questões aí de psicoterapia. Mas hoje o meu dia a dia, o meu foco mesmo de trabalho é na área da oncologia, com pacientes que hoje fazem tratamento para o câncer. Muito bom. E, Érica, a nossa profissão, a gente é suspeita para falar, né? Mas, assim, a nossa profissão já é linda, mas atuar nessa sua área é quase que um propósito de vida mesmo, né? Não é para qualquer pessoa, né? Não. A gente vivencia muito as dores mais profundas que nós, seres humanos, podemos passar diante de uma doença. Uhum. E aí o dia a dia ali do hospital, porque eu não só atendo os pacientes que estão dentro de uma sala em quimioterapia, mais a sua hospitalização, mais, enfim, procedimentos que eles passam, uhum. E até o momento mesmo, infelizmente, da morte deles. Então eu acompanho esse processo desde o início, uhum. Desde o diagnóstico, e infelizmente em alguns casos, quando eu perco eles também, eu estou junto com eles ou com a família. Isso que eu ia te perguntar, se abrange família também, né?
Sim, não tem como não cuidar do paciente sem falar de uma família que também adoece. Então, o foco do psicólogo hoje hospitalar, claro, ele tem um foco inicial sempre com o paciente, ajudar ele nas repercussões que a doença traz na vida dele, mas a família com certeza adoece junto e muitas vezes até adoece mais que o próprio paciente, dependendo aí da estrutura deste familiar. E aí o psicólogo ele tem que estar junto em todas essas fases, em todos os momentos. E quando a gente dá muito suporte para a família, o paciente também fica muito bem. Então, a gente sempre Sim. ganha nas duas atuações, né, com a premissa de que todos consigam viver melhor, mesmo lidando com uma doença no seu dia a dia. Que é possível viver bem apesar de, né? Com certeza, mesmo tendo um diagnóstico. Inclusive, seja qual ele for, né, não só o diagnóstico do câncer, é que o câncer tem um peso muito grande cultural. As pessoas pensam em câncer, já pensam em sentença de morte. Então, é essa a realidade. E o meu trabalho é todos os dias ajudar eles a perceberem o quanto eles podem ser felizes e ter qualidade de vida, mesmo estando com o seu adoecimento, que eu acho que tinha tudo a ver com o seu programa. Por isso a gente está aqui juntas. É, tava falando para Erika aqui que o intuito do programa é justamente esse, né? Levar a felicidade para as pessoas. É, aqui a gente não prega uma felicidade que acredita que nada ruim acontece, né? A gente não mascara nada, a gente enfrenta a vida, mas que apesar dos percalços, apesar dos problemas, a gente consegue encontrar a felicidade, encontrar um caminho para viver melhor, né? Com mais qualidade de vida. E aí, Érica, hoje você está aqui para falar especificamente sobre o Márcio Lilás, e eu queria então que você explicasse para nós o que que é isso, o que que é o Márcio Lilás. Muito bem, a gente fala muito das campanhas do Outubro Rosa, né? Que é sobre o câncer de mama, mas pouco se fala sobre o câncer de colo de útero, que é o tema do mês de março, né? De prevenção e conscientização. Nós temos um estudo agora do INCA, que é um Instituto Nacional de Câncer, que só em 2021 a gente fala em torno mais ou menos já 17 mil novos casos. Muita Então, coisa. é muita coisa, a cada 100 mil mulheres, 17 têm diagnóstico de câncer de colo de útero. Inclusive, ele é o terceiro diagnóstico de maior incidência da mulher e também de maior incidência quando está bem acima aí dos 40 anos de mortalidade. Então, só que o câncer de colo de útero, ele também pode ser evitado. Ele pode ter uma cura precoce. E aí, por isso, a questão da conscientização, que se pouco fala. Então, a nossa ideia hoje é a gente trazer essa conscientização, o quanto a prevenção é importante, e além disso, falar das dores que essas mulheres passam e o quanto a gente pode cuidar dessas dores para que elas fiquem bem melhor durante esse processo. Mas é importante a conscientização de um câncer em que a gente fala de cura mesmo, evitável. Então, a minha ideia hoje é brevemente falar um pouco sobre o que é esse câncer, as formas de prevenção, como se dá o diagnóstico, acho que é importante, já que a gente está falando de conscientização. E aí, como psicóloga, falar do impacto hoje desse diagnóstico na vida das mulheres e a importância de cuidar desses impactos para que a gente realmente tenha qualidade de vida, para que essas mulheres sejam felizes. Sim. E, Érica, é muito pouco falado mesmo sobre esse tipo de câncer, né? Como então que uma mulher ela pode entender que é hora de procurar um médico, ou que tem algo que não está muito, muito natural, né, dentro do corpo, no corpo dela? Na verdade, a gente tem a premissa que o câncer de colo de útero ele vem pelo um vírus que é o HPV. Né? Então, o HPV é um vírus que hoje tem vacina. O HPV, na verdade, ele tem vários tipos desse vírus. Então, eles falam que o vírus 16, 18 é um vírus que causa essa célula, né, maligna que gera ali o tumor na região do colo do útero. É bem do colo mesmo. Que tem o útero, a gente tem outro diagnóstico, a gente está falando do colo do útero. E que ele é identificado pelo famoso Papa Nicolau, que é aquele exame que todo ano nós mulheres precisamos fazer E para ter esse muitas ainda diagnóstico. não fazem, infelizmente. E assim, aí tem alguns estigmas, né? Na verdade, o HPV, ele é um vírus que está no homem e na mulher.
Então, é um vírus sexualmente transmissível, muito pouco compreendido no sentido que não precisa do ato sexual para o contágio, é contato de pele. Então, só o contato de pele você já adquire o vírus. Só que é um vírus que fica incubado. Ele fica ali, como muitos vírus nós temos. Não sei se você conhece, mas assim, a nossa flora intestinal está cheia de vírus. Enfim, a nossa região da boca tem muito vírus. Enfim, nosso corpo é um corpo habitável para vírus, por isso que a gente toma tanta vacina. E aí, quando eles falam que é um pouco de imunidade baixa, né? Uma imunidade frequente baixa, talvez por algumas outras doenças ou alguns outros fatores, um pouco do tabaco, um pouco da questão também do sedentarismo, enfim, da questão de qualidade de vida, esse vírus ele começa a aparecer. Isso infelizmente, ele tem uma estatística acima dos 40, mas a gente fala já de diagnósticos entre 25 a 30 anos. Não é o mais frequente, mas o mais comum é acima dos 40 anos, porque ele pode ficar incubado ali 5, 10, 15 anos dentro da mulher. E aí é que tá, nós mulheres não temos como saber até ele estar ativo, né? Ele tem essa atividade ali, né? Que quando ele começa a crescer, e não necessariamente ele vai virar o câncer de colo de útero. É que Certo. quando uma parte desse vírus, que é o 16, 18, ele cria essa produção de célula, que ele pode virar O o câncer. câncer. Mas o Papa Nicolau, ele pode ver esses outros estágios do HPV, e a gente já pode ir cuidando disso, para que realmente ele não gere esse câncer depois. E é E é uma usando forma de papo de... prevenção também. Exatamente. Então é um exame de Papa Nicolau, que a gente tem que fazer todo ano. E que nessa identificação o ginecologista já vê se tem alguma atividade do vírus ou não. Um Certo. dos sintomas comuns é um sangramento fora do comum na menstruação, né? Ou muita relação ou muita dor em relação sexual. É os sintomas assim um pouco mais comuns que chama aí a atenção das mulheres, mas não Certo. necessariamente isso tem a ver já com câncer de colo de útero. Isso é importante da gente passar. Sim, é só para, inclusive, são dois sintomas que é que tem mulher que realmente não tem a rotina de ir ao ginecologista, né? E nenhum, esses dois sintomas que você deu podem ser N outras coisas que, inclusive, são motivos já para ir imediatamente para o ginecologista, né? Pode não ser algo tão grave quanto o câncer, mesmo o diagnóstico do câncer, mas com certeza alguma coisa errada tem aí, né? Normal não é. E Um ponto importante, infelizmente. infelizmente, né, Sara? Mas um ponto importante que eu queria muito trazer no seu programa é que às vezes você faz o exame, infelizmente, você faz o exame. E ele não está detectado ainda. E aí passa um mês, ele tem um crescimento mais anormal, e aí ele acontece isso. Por quê? Porque muitas mulheres de câncer de colo de útero recebem muito preconceitos. Primeiro, porque é um vírus sexualmente transmissível. Então eles falam que a mulher não se cuidou. E não é isso. Na verdade, às vezes o homem também tem o vírus, esse é o ponto, né? O homem também não se cuidou, ninguém sabia. Enfim, e aí isso vira aí um preconceito muito grande. Eu tenho muitos casos de pacientes mulheres, né, que fizeram o exame, não deu, e aí um mês depois apareceu esse sintoma muito latente do sangramento, de dor, aí volta, faz o exame e aí descobre o vírus. Entendi. Então, a gente já tem que fazer para evitar, mas infelizmente a gente não tem um controle 100% disso. Sim. Que é um ponto importante quando a gente fala de câncer. A gente não tem um controle. Se eu posso fazer um exame hoje, isso não quer dizer que amanhã, infelizmente, eu tenha a doença. Mas a gente sabe que quanto mais preventivo for, melhor são as chances de cura. Então, Sim. para o câncer de colo de útero, em que se você fizer um Papanicolau que mostra a presença do vírus, dali você já começa o tratamento. Então, a gente pode evitar muito mais do que outros, infelizmente, diagnósticos que você às vezes descobre num achado de exame. É, É um exame que você isso faz mesmo. e simplesmente descobre. Papanicolau, não. Se você fizer aquele exame regularzinho, todo ano, a gente tem que torcer com o vírus. Comece uma pequena atividade, aí dá um sinal. Fala, opa, então eu tenho o vírus. Aí eu tenho o vírus, então agora eu vou começar a ficar de olho nele.
É, porque ele dá alguns outros sinais, ele tem uma questão de verruga que pode aparecer ali na região. Enfim, o médico pode, né, nos orientar bem melhor do que a gente que é psicóloga, né? Sim. Mas ele nos ajuda nesse processo preventivo. E é um exame chato. Aí vem o preconceito do exame, Sim. né? Porque aí nós temos muitas mulheres que, às vezes, os homens não deixam ir no médico. Ai, porque você vai lá, né? Desculpa a palavra, vai abrir as pernas, né? Isso, é isso O mesmo. médico vai te ver. Então, tem mulher que não faz por preconceito, por vergonha. Então, e aí, por isso o diagnóstico ele é tão frequente. Porque existe muito estigma. Quando a gente fala, por exemplo, do câncer de mama, talvez as mulheres tenham mais medo de fazer o exame, porque é um exame dolorido e tal, mamografia. Agora, o Papanicolau, ele tem muitos estigmas, e um deles é o preconceito mesmo. Existem até religiões que não permitem, e aí a mulher, ela fica doente, né? Sim, Então, isso é muito preocupante. A gente tem que tomar bastante preocupante. cuidado com isso. É, você está falando aí, eu estava pensando até as mulheres que realmente não têm nem acesso a ir ao ginecologista, né? Porque parece muito distante da nossa realidade, mas às vezes não é tanto. Tem gente que realmente não tem condições, não consegue marcar, não consegue agendamento. É, a gente tem o SUS, ainda bem pelo SUS, né? Sou muito feliz com isso. Mas a gente Sim. sabe que não é tão fácil fazer um agendamento com um profissional, com médico ginecologista, enfim. Então tem pessoas que não têm acesso a isso, né, Érica? Então a gente. Ou talvez, bom, aí seria uma discussão muito longa, mas às vezes, pela dificuldade do agendamento, muitas mulheres desistem de agendar. Né? Nem que não vai ter o acesso, Exatamente. mas é tão difícil, tão pesaroso, que elas pensam, ah, talvez nunca aconteça comigo, né? Eu não tenho essa Claro. informação toda que você está trazendo aqui para a gente. É por isso que é importante, gente. Hoje, quase todo mundo tem acesso a um celular com internet, né? É, do pobre ao rico, hoje, passando por todas as classes. O YouTube, então, nos ajuda nesse sentido também, porque quem está assistindo nosso programa pode ser uma dessas mulheres que, às vezes, fala, é tão difícil marcar ginecologista que eu nem vou. Então, se você Exatamente. faz parte desse grupo que você hoje se conscientize do que pode acontecer, então, se você deixar, por exemplo, de enfrentar, eu sei que é difícil, sei que não deve ser fácil você ficar esperando meses, né, para conseguir um agendamento, pegar encaminhamento, postinho de saúde, enfim. Mas é algo que, às vezes, pelos outros a gente faz, não faz por nós mesmos, né? Então, em frente, porque realmente é algo muito necessário, né, Érica? A gente tem um estudo da Organização também Mundial da Saúde, que aqueles países, alguns países lá da África, né, é uma da taxa de maior mortalidade hoje da mulher lá, é o câncer de colo de útero. Exatamente Nossa. porque não tem esse acesso, não é permitido fazer esses exames, não tem esse serviço, e nós temos. E aí eu faço outros questionamentos. Às vezes a mulher, ela não tem, mas às vezes ela investe em outras coisas que não são tão É. importantes, dispõe desse dinheiro para outras coisas, né? A gente brinca isso até para o atendimento psicológico. Consegue ir no barzinho Sim. gastar R$ 100, mas não vai cuidar da saúde mental. Sempre falo tudo isso, Todo mundo é exatamente. desculpa, mas não fazem atendimento. E aí, como vou viver essa vida que eu quero sem cuidar da minha saúde? Então, a saúde, ela realmente precisa entrar em primeiro lugar. Então, esse é o ponto. Quando eu não tenho condições, quando a minha classe é muito baixa, a gente tentar procurar mesmo instituições, órgãos, pedir, enfim, ir atrás da importância que tem a nossa saúde. Mas em Sim. alguns casos também a gente só não prioriza, porque é um cultural também, né? Falando com psicólogas, né, Sara, da gente fugir disso. Nós não queremos adoecer, não queremos saber que a gente pode ter que enfrentar uma doença. A gente tem um estigma que eu vou no médico, eu vou pegar aquela doença. E aí eu falo sempre nos pacientes: médico não dá doença nenhuma, médico dá, ele comunica um diagnóstico, mas a doença é sua, não foi ele que te deu. É E isso aí. aí, assim, hoje a gente que trabalha na oncologia, nós vemos o quanto o paciente ele consegue a cura, o quanto ameniza o tratamento, porque ele fez precocemente, porque ele descobriu no início. Deu tempo de, às vezes, fazer um procedimento cirúrgico, deu tempo de pegar ele num tamanho menor, o tumor. E assim, a que preço, né, que a gente fica postergando isso? Eu entendo o medo, nós não queremos passar por uma coisa difícil, que é o que nós vamos falar daqui a pouco, do impacto da doença na nossa vida, o quanto isso nos gera sofrimento.
mas também são coisas evitáveis, que a gente não tem uma proporção tão grande desse sofrimento, porque a gente tem a coragem de ir atrás e cuidar da nossa saúde. Sim, Então, essa é isso mesmo. negligência com a gente por conta do medo que paralisa, ela nunca nos vai nos ajudar. Muito pelo contrário, a gente tem que enfrentar exatamente para ter mais longevidade, ter muito mais saúde. Por isso a medicina avançou tanto. Então, a gente tem que buscar esse recurso que já existe. E um ponto bacana da oncologia, sabe, Sara, que eu sempre reforço, é que hoje os estudos de câncer, eles são universais. Então, mesmo o paciente que faz um tratamento comigo de câncer de colo de útero aqui, ele faz em Portugal, ele faz na Itália. O médico, ele não tira o tratamento da cabeça dele. Hoje são protocolos desenhados para os Que diagnósticos que legal. ele consegue em qualquer lugar. O que difere muito assim, é um remedinho diferente que ele dá para uma náusea, ele pede um exame um pouco a mais, um exame que alguns médicos fazem em 3 meses, ele faz em 2 meses. Mas falou do diagnóstico, tem nome e sobrenome a sua doença, aquela medicação, ou aquele tipo de tratamento, ele vai conseguir em qualquer lugar. Porque as Muito pessoas querem interessante. tanto tratar o câncer, que ele é universal. Então, a gente usa manuais lá, que é o mesmo manual que você lê na Itália, é o mesmo manual que você lê na Irlanda, né? Ele é um conhecimento a todos. O que difere um pouco de outras áreas da medicina, que fica muito exclusivo ali ao profissional, ao que ele, né, determina ali para o paciente dele. A oncologia, não. Se eu falo de colo de útero, é assim o tratamento. Se eu falo de câncer de mama, é esse. O médico, ele pode estudar em qualquer lugar, os protocolos são os mesmos. E isso Muito dá legal. mais acesso ao É. tratamento dos pacientes. Sim, com certeza. Entendeu? Essa é uma Tem que ter informação que eu isso, né, realmente para não cuidar. sabia. Muito interessante. É um Interessante. direito, assim, que eu acho incrível que a oncologia traz. É. Porque, às vezes, os pacientes, eu entendo, é um direito legal, o paciente querer uma segunda opinião. Eu sou super a favor que ele tenha que ir. Porque a gente sabe o impacto emocional da dúvida, do quanto talvez eu não fui atrás de talvez uma proposta melhor do meu tratamento. Mas ele vai se deparar, a maioria deles volta comigo, nossa, Érica, a medicação era a mesma, o protocolo era o mesmo, ele prescreveu a mesma coisa que o meu médico. Quando se fala do tratamento específico, agora, como vai conduzir, se aquele médico é mais afetuoso, aquele médico mais realista, aí é Aí o é ser humano que particularidade decide. do é, sim. Aí ele vai ter que buscar alguém, se ele não gostou ali da Sim. personalidade ou a forma que o médico É. aborda, aí tudo bem, acho que ele tem que ir atrás mesmo, mas ele vai se deparar com o mesmo tratamento. Mesmo Isso é tratamento. muito bacana, porque dá É. direito a todos. Sim. Isso é incrível. Inclusive, se, por exemplo, ele tiver que mudar por alguma situação, mudar de médico no meio do tratamento, até a conversa entre médicos se torna um pouco mais simples, né, mais fácil de entender, por serem protocolos padronizados, né? Fica muito mais fácil de seguir com o tratamento, né? Não, é incrível. Então, acho super a Muito legal favor. mesmo. E, Érica, bom, aspectos emocionais de tudo isso, né? Eu sei que a gente já vai falar sobre isso, mas enquanto você falava, eu fiquei pensando muito e me colocando, né, fazendo o exercício aqui de tentativa de empatia, que eu falo que empatia é uma coisa muito complicada, porque como que eu vou me colocar no lugar do outro, com os olhos do outro, se eu não vivi isso ainda, né? Às vezes a gente precisa. É muito difícil, né? Enfim, mas na tentativa de saber como, por exemplo, uma mulher com o diagnóstico se sente, eu fico pensando que para ela contar para as outras pessoas, né? Porque ela não negar o diagnóstico e ainda expor o diagnóstico, porque isso acaba acontecendo. E como que a sociedade encara tudo isso, né? Porque já deve imaginar, poxa, é algo sexualmente transmissível. Aí você já imagina que, fora todas as outras coisas que as pessoas falam, né? Ai, será que o marido traiu e aí passou alguma coisa para ela? Ou então será que ela saiu com alguém? Existe isso mesmo, né? Isso infelizmente paira na mente das pessoas que têm ignorância de informação, né? Exatamente, esse é o nosso papel aqui hoje. Esse é um dos maiores preconceitos que as mulheres não têm nos outros diagnósticos. O diagnóstico de mama, por exemplo, não é esse. Não existe um preconceito a isso. Existe uma preocupação muito com a aparência, que infelizmente é causada pelo tratamento, pelas cirurgias, enfim. Agora, o câncer de colo de útero, inclusive quando você vai ler os principais causadores, tem uma. Todos os livros, que é uma paciente minha, que ela
ela fica muito magoada, que ela lê assim, múltiplos parceiros. Uma Nossa. das causas do câncer de colo de útero é múltiplos parceiros. Por conta, no sentido que quando a gente fala de uma doença sexualmente transmissível, eles justificam, eu entendo por um lado, né, quando a gente fala só ali na estatística de estudos, né, que quando você tem muita atividade sexual, você tem mais probabilidades de ter vírus, Sim, porque faz parte dessa situação. Como eu falo que beijar na boca, você também tem algumas questões aí de transmissão. sim, exatamente. Comer alimento fora, você pode estar sempre suscetível a uma intoxicação alimentar. E quando a gente fala de sexualidade, né, existe muito para nós mulheres essa questão de que a mulher tem que ter só um homem na vida, enfim, não pode ter mais de um namorado, não pode ter tido, enfim. E aí a gente esquece que, na verdade, o homem teve isso. A questão é que ele não gera o vírus para gerar o câncer, mas ele tem o vírus. E ela, às vezes, teve só um na vida e veio desse marido, né? Que também não sabia que tinha o vírus. Porque aí criou uma relação de confiança e não se usou preservativo. Né? Ninguém fica fazendo um monte de exame, até porque é um exame que não é assim que aparece o vírus, para descobrir isso. E aí, sim, quando ela fala, eu tenho o diagnóstico de câncer de colo de útero, para quem sabe mais ou menos que é do vírus, é o primeiro. Nossa, e tem muito isso mesmo, viu, Sara? Nossa, será que seu marido te traiu? Ou o marido acha que ela tinha outro parceiro, que ele acha que não tem, e ele não tem esse vírus. De quem que ela pegou? Né? E lembrando que não precisa de um ato em si sexual, é um aproximar de pele. Né? O fato de você estar perto das genitais, perto, já é o suficiente para passar o vírus. Né? Então, e nós ainda num século como o nosso, né, Sara, a gente ainda vive muito preconceito. E aí, essa Infelizmente. mulher, ela já tem um diagnóstico que naturalmente ela vai pensar: puxa vida, será que eu vou morrer? Porque é o primeiro pensamento que vem no diagnóstico oncológico. E aí, quando ela vai contar, as pessoas ficam ainda tendo esse julgamento sobre as atitudes dela de vida e de relacionamento, que inclusive em alguns casos, não só esse, tá, Sara, que a gente vai falar um pouquinho agora do impacto, mas muitas mulheres acabam perdendo seus companheiros por conta de tudo isso. Poxa vida. Né? Porque às vezes tem muitos homens que, infelizmente, criam a crença de que ela teve isso porque ela me traiu, ela não pegou isso de mim. Né? Porque não tem como ficar detectando isso de outra forma e o homem não se expõe a isso. E aí, muitas mulheres, muitas pacientes minhas já tiveram, né, infelizmente, separações conjugais por isso. E a gente tem que lembrar que não é só isso. Né? Os vírus, eles existem, eles estão aí, a pandemia nos mostrou isso. Existem muitos vírus e que a gente não tem culpa. Não existe culpa com relação a isso. E a culpa faz o quê, sabe? O que isso vai trazer depois do diagnóstico? Só aprisiona. Exatamente. E aí você tem todo o estigma já da doença. Vai iniciar talvez uma cirurgia que retira o órgão. Então, para uma mulher perder ali todo o seu colo do seu útero, e se nós falarmos de uma mulher jovem que ainda deseja a maternidade, deseja gestar, né? Olha o impacto disso. E isso mexe. Ela tem menopausa precoce, o tratamento em si, se a gente for falar de um dos tratamentos que é a braquiterapia, que é uma radioterapia localizada ali na região, a mulher, ela perde toda a parte, seca a vagina, há um encurtamento da vagina, então ela não consegue mais ter as mesmas relações sexuais que antes, porque dói. Né? Então, uma mulher que começa a ter sintomas de menopausa precoce, mudanças hormonais. Então, assim, é muita coisa que acontece com essa Muita mulher, que coisa. ela já tem que lidar, que são muitas perdas, e ainda lidar com preconceito, e infelizmente um companheiro que não apoia nesse processo, nessa fase da vida dela. E aí a gente começa a falar de todos os impactos emocionais que vêm de tudo isso. Então, o câncer de colo de útero, ele tem um impacto físico muito grande. Então, quais são eles, né, Sara? Se a gente vai falar de uma cirurgia, a gente fala de um luto, porque se você perde um órgão, você perde uma parte do seu corpo, não é visível, mas muitas mulheres sentem, né? Eu não sou mais mulher, porque eu não tenho mais o meu colo, não tenho meu útero. Porque dependendo da extensão, né, que o tumor vai, às vezes tem que retirar mais partes ali da região.
E aí ela fala, né? Eu estou vazia. Uhum. Eu não tenho mais aquele órgão que me representa, que é o que as mulheres do câncer de mama também simbolizam como a perda, né? Essa Uhum. exposição que a mama traz e que eu tive e perdi. Sim. Aí nós temos a quimioterapia, que tem por diversos sintomas e impactos, dependendo da medicação, a queda do cabelo, né? Que é a alopecia, ou seja, a queda total. Cílios, sobrancelha, emagrecimento, você muitas vezes, né, pelos efeitos colaterais, às vezes tem muita fadiga, que é um cansaço, muitas por isso não conseguem trabalhar, alguns efeitos comuns todo mundo conhece, que é náusea, vomitar muito, emagrecer, dores que tem naquela região, porque a doença ela causa dores dependendo do tamanho, do estágio. Né? Sim. E, enfim, são alguns tratamentos aí que passam que não são simples de passar, sempre vai impactar, ou na adequação de vida social, então mulheres que deixam de trabalhar, mulheres que não conseguem mais fazer a sua utilidade ali funcional do seu dia a dia, se eu estou cansada e nauseando muito, eu não consigo comer, não consigo varrer uma casa, né? Eu não consigo levar meu filho para a escola. A mulher que sonha com a maternidade e aí não consegue. Lembrando, Sara, só um parênteses, não é porque ela teve uma cirurgia, dependendo da cirurgia que é feita, a mulher pode engravidar. Sim, Depende muito do estágio da doença, do impacto que ela já teve ali na região. E em muitos casos, às vezes, não precisa, a gente faz quimioterapia e alguns outros tratamentos que podem já preservar a mulher, mesmo fazendo quimioterapia, para que ela possa gerar novamente. Certo. Existem riscos, mas existem possibilidades, que é o que hoje se muito busca na oncologia. Mas quantas perdas ela vai ter? Então, a perda da identidade, a perda dos papéis, o medo desse companheiro, o medo da rejeição, o medo do não suporte, o preconceitos. Até a falta Lembrando que de possibilidade de fazer relação sexual faz muitos homens desistirem, né? Porque ainda, infelizmente, muitos casamentos são pautados nisso, né? exatamente, pegou um ponto muito importante, Sara, porque quando ela tá fazendo o tratamento, muda toda aquela região, né? A gente tem alguns trabalhos que podem ser feitos para melhorar a pelve ali, né? Existe uma parte de fisioterapia naquela região, alguns produtos que criam a lubrificação importante, mas assim, enquanto ela faz tratamento, ela pode ter atividade sexual, mas ela não consegue, pela dor. Se há um Não vai ser encurtamento grande. prazeroso, né? Se ela fizer algo, enfim, que foge do natural para ela naquele momento, né? E aí a relação, se ela está pautada na sexualidade, nesse ponto, Sara, realmente muitos homens não mantêm o casamento, porque ela, enfim, deixa de ter a sua utilidade, vamos pensar, né? Infelizmente, essa palavra é horrível, sexual para aquele companheiro. E aí ela, pronto, começa a identificar alguém que ela achava que o amava, né? Amava e estava E aí, com mais ela um no luto, né? momento mais difícil, não está. É. E tanta, no meio de tantas perdas, mais uma perda, né? Como essa, por exemplo. Sim. E, Érica, pode A gente falar. tem então para. Imagina, a gente tem um estudo que foi feito aí recentemente, até trouxe uma anotação aqui, que quando se foi. Foi um estudo grande de muitas mulheres pós-tratamento de câncer de colo de útero. E a maior queixa, Sara, era a perda conjugal. Era a falta de apoio ou a perda total, né, de não ter mais aquele casamento. De tudo que ela podia se queixar, né? Então, assim, a gente vê o quanto isso acontece e não se fala sobre isso, né? Isso é escondido porque existe muito os medos, né? Enfim, o quanto as pessoas vão julgá-las, né, por conta dessa forma de diagnóstico, então elas sofrem muito. Sim, você está falando em relação à falta de conscientização, inclusive o mês de março utilizado para isso, mas até um pouco antes, quando falamos de trazer esse assunto, eu fui pesquisar, né, entender um pouquinho mais na internet e achei pouquíssimo material, então realmente é mesmo pouco falado, né? Se não tem profissionais como você que está fazendo isso agora, a gente fica sem informação.
E mesmo pessoas esclarecidas, sabe? Pessoas intelectualmente diferenciadas, às vezes, com alto nível intelectual, né? De estudo e tudo mais, às vezes não sabe como lidar. A gente não está falando aqui que isso acontece nos casamentos em que os maridos, o marido e a esposa são pessoas ignorantes de conhecimento. Às vezes, realmente, são pessoas que têm muito acesso à informação, são pessoas aí que intelectualmente admiráveis, mas não sabem especificamente sobre esse assunto, né? E pode acontecer com qualquer pessoa, né, Érica? E você sabe que você me fez lembrar que como a sexualidade ela tem um cultural assim muito grande de conversar, muitas mulheres estão com um problema sexual, não pergunta para os profissionais de saúde, principalmente para o médico, porque existem alternativas para melhorar o ato sexual, é possível, né? Existem, apesar de não se falar muito, nós, profissionais da saúde, para a gente compreender, a gente vai buscando alternativas para ajudar essa mulher a ter essa atividade sexual. Só que elas não perguntam, elas não se expõem, né? E muitas vezes por isso elas também guardam, aí o marido também não vai perguntar, ele acha que talvez ela não tenha interesse mais, ou ela não está se esforçando, porque também não pergunta que os tratamentos causam algumas questões fisiológicas que impedem um ato sexual como antes, né? Mas que são reversíveis em muitos casos. Então, esse é o ponto: são reversíveis em algumas situações. Se não são, existem alternativas dali da região que você pode colocar, que pode melhorar, que não é só um ato sexual em si, que é a troca, né, da sexualidade. Né? Então, só que as pessoas não conversam também sobre isso nessa área. Nós mulheres também levamos um preconceito muito grande de falar de sexualidade. Isso E aí vai mesmo. falar isso com o médico, aí às vezes o marido até vai junto na consulta. Em alguns casos eu já vi mãe que ia na consulta e como é que ela ia perguntar, porque não fala essas coisas com a mãe. Ou às vezes é o filho que vai na consulta. Eu tive uma coisa muito engraçada, acho que é legal contar aqui, né? Eu fiz uma, a gente chama de conferência familiar, quando a gente chama alguns membros da família para conversar sobre algumas questões que estão acontecendo com o paciente, porque a gente vê muito, Sara, o olhar do paciente. A gente precisa ver o olhar da família e a gente vê o paciente ali, mas eu não sei como é que está dentro da casa dele, né? E às vezes a família me conta um pouco sobre isso. E foi muito engraçado que a gente estava nessa reunião. Tinham dois filhos e a esposa, a gente estava de um paciente homem. E aí a gente estava num monte de perguntas, e aí a esposa falou assim: Ah, eu posso fazer uma pergunta? Eu não sei se vocês vão poder responder e tal. A gente falou, estava eu, a nutricionista e uma enfermeira. E a gente falou, pô, pode fazer, não tem problema. Aí ela foi perguntar se ele podia voltar a tomar um gole de álcool, né? Só que o filho, na hora que ela. Porque ela colocou uma entonação que o filho, na hora que ela falou, ele falou assim: Pô, mãe, achei que você ia falar de sexo com o meu pai. Sara, na hora, a gente não sabia de piar. Mas ele, uma senhora de 70 e poucos anos. Aí ela começou a rir: Quê? Não era, eu sabia. Aí começou a falar da sexualidade dela ali para todo mundo. Foi aquele, assim, foi engraçado, mas assim, houve um constrangimento, né? A gente não esperava, ninguém tinha esperado essa pergunta, mas o filho sim. Né? Então, um filho homem com uma mãe falando do pai na frente de duas mulheres, três mulheres, foi uma situação muito Muito hilária. legal. Mas trouxe muito isso, né? Por que a gente ficou todo mundo constrangido? Por que não falar, né? O que que tem de mais? Até porque o filho veio disso, né? Veio dessa relação aí. E aí você fala, puxa vida, a gente não fala sobre isso. E A aí, gente tem no essa caso dificuldade. dela, que é um órgão que tem tudo a ver com sexualidade, falta também, às vezes ela infelizmente chega nesse ponto, ou chega até ainda manter o casamento, mas infelizmente uma modificação nessa relação conjugal, porque realmente as pessoas, como nós aqui, estamos tentando conscientizar que é importante perguntar, tá te incomodando, tem alguma coisa que não é normal, uma coisa que mudou ali no seu órgão, tá doendo, tá acontecendo, enfim. Qualquer alteração traz para os seus médicos, tanto nós mulheres no nosso dia a dia, quanto as que fazem tratamento. De novo, quanto mais preventivo nós formos, mais chances a gente tem de ter qualidade de vida e de estar feliz com a nossa vida. Esse é o ponto.
Muito bom, Érica. E só terminando de falar sobre essa questão da relação sexual, algo que é muito triste, na nossa geração não mais, né? A gente tem quase a mesma idade, mas na geração, acho que da minha mãe, assim, lá, 70 anos, né? Pouco perto de 70, pouco antes, era como se fosse errado a mulher sentir prazer na relação sexual e falar de sexo e tudo mais, né? E aí, quando a gente entra nesse assunto de uma doença que remete, né, na ignorância das pessoas, que tem tudo, que é algo que é transmitido sexualmente, já automaticamente as pessoas pensam que a mulher fez algo de errado, ou que se ela estiver preocupada com a saúde sexual dela, ela está fazendo algo errado, né, porque parece que a mulher é só feita para ter uma utilidade sexual para o homem sentir prazer, né? Então, independente da pauta hoje ser especificamente sobre o tema do câncer de colo de útero, eu acho importante a gente falar sobre isso também, mulheres que estejam nos assistindo. Mulher pode e deve sentir prazer na relação sexual, tem que falar sobre isso. Tem mulher que vai de um extremo ao outro, né? Ela não fala de relação sexual como algo ligado à saúde, saudável, para entender, mas ela vai para um lado muito vulgar. Que eu particularmente entendo que isso também é a falta de alguma coisa ali. Então, ao invés de você sair desse campo e falar dos aspectos sexuais somente nessa questão de vulgaridade, ou também conservadora ao extremo, a ponto de não falar, né? Os dois extremos são ruins, são complicados, né? Então, o que é o equilíbrio? O equilíbrio é você falar da sua sexualidade como algo saudável, natural. Falar, se você não quiser falar com todo mundo, falar com quem você confia, mas tirar esse tabu, né, de que mulher não pode sentir prazer, que prazer é só para o homem, tanto que é bonito, né, o homem que já teve várias parceiras sexuais, para mulher é feio, né, mulher tem que casar virgem, tem que ter um parceiro só, se o homem, o marido dela morre, né, o companheiro morre, a viúva não pode ter mais ninguém, então assim, ou então, que sexo na terceira idade é errado, né, enfim, gente. É importante, sim, nós falarmos sobre isso. Não só. Acho que esse tema foi até um gatilho, né, para a gente lembrar disso, Claro. mas é importante mesmo nós falarmos sobre, tá? Sim, acho que a Né? gente não é uma é uma eu acho que a gente pega num ponto do amor próprio, né? A gente se perde quanto mulheres por conta das culturas, por conta das crenças que foram colocadas na sociedade. Eu tenho um discurso assim muito com os meus pacientes que tudo que tem no nosso corpo e na nossa mente, né, uma crença pessoal, Deus deu, então a gente tem que usar. Então, Sim. se Deus me deu um choro, eu tenho que chorar. Se Deus me deu a alegria e a raiva, inclusive, eu acho que a gente tem que sentir. E o órgão nosso corpo, ele tem prazeres pela alimentação, pelo toque, pelo carinho. E o nosso órgão, né, genitais, eles também têm os seus prazeres, eles existem para isso, Sim. né? É as interpretações que a sociedade vai fazendo erroneamente e que causam sofrimento na nossa vida, porque continua ano após ano, século após século, a gente está aqui falando de coisas que acontecem, que está no nosso dia a dia. Isso me aconteceu foi sexta-feira, então, né, uma coisa super recente, por isso que eu me lembrei aqui, e a gente precisa conscientizar. E aí vem as mídias, vem um canal como esse, né, de conscientização. A gente tem que falar. Se a gente não começar a falar, vai continuar as coisas do mesmo jeito. Então, o movimento da educação sobre nós mesmos, sobre o nosso amor próprio, sobre fazer coisas que são importantes para a gente, que nos faz feliz, precisa sim ser falado. Seja por esse canal, seja para o pessoal, não Sim. importa. A gente não pode perder o rumo de ajudar as pessoas a terem vidas melhores, a serem mais felizes. Eu Muito acho isso bom. importantíssimo. Ai, muito bom. Érica, passou tão rápido esse bate-papo. E se Já deu deixar, a até gente tempo fica aqui, aqui horas. não? Acho que já deu 1 hora que a gente está conversando. Legal. Tenho certeza que o pessoal que está assistindo a gente também aprendeu muito. Você é muito didática, você explica muito bem explicado. Então, isso também Sim. ajuda a gente a ter prazer em ouvir o que você está falando. Porque eu sempre falo Sim. assim para os meus amigos, né, da área da saúde ou não.
Mas assim, gente, quando você vai explicar algo técnico, não usa muito termo técnico, porque quem está assistindo não vai entender. E você, assim, até quando fala de termo técnico, você faz questão de em seguida explicar. Não sei se você já reparou isso, mas você fala em seguida, você já explica. Então, assim, ah, é psicóloga, né, gente? Eu sou suspeita para falar, mas assim, psicólogo tem isso, né? A gente se preocupa demais com o impacto que a gente traz para o outro, né? E o quanto a gente É. pode ajudar esse outro a entender coisas que ele não está conseguindo fazer sozinho. E a nossa profissão é belíssima quanto a isso. É a minha maior satisfação de trabalhar com pacientes, é saber o quanto a gente pode trazer modificações à vida dele, dentro da sua saúde mental, e vê-los felizes, né? Todo dia eu tenho essa oportunidade. Eu falo que é uma grande escola de vida que a profissão nos traz ali dentro do hospital e que a gente tem muito a aprender. Então a gente, puxa vida, tenho que compartilhar isso, Muito né? bom. Quero compartilhar quantas pessoas podem sim ser felizes apesar da doença. Muito bom, Érica. Então, E obrigada aí. você seja cada vez mais abençoada, que realmente, né, mais e mais pessoas possam ter o privilégio, a oportunidade aí de entrarem no seu caminho para conseguir viver bem apesar da doença. Eu perdi minha tia para o câncer em 2019 e nessa hora eu não sou psicóloga, eu sou sobrinha, né? Mas eu lembro o quanto a psicóloga hospitalar fez diferença para minha família como um todo, assim. Então, eu admiro muito vocês que se especializam em oncologia, como eu disse, não é para qualquer um, né? Então, eu agradeço, né, como alguém que já passou pela situação na minha família, agradeço e honro muito vocês, profissionais capacitados para isso, para nos dar esse apoio, né? E te agradeço também por se disponibilizar a vir aqui no Bem Feliz, falar conosco. Já fico com convite para as próximas vezes. Ah, vou adorar. Tenho várias sugestões de pauta. Que bom. Te agradeço muito mesmo, viu, Érica? Bom, para Obrigada. finalizar, eu queria que você. O seu contato já vai estar aparecendo aqui, seu Instagram, mas assim, quem quiser buscar você como profissional, né, para tratamento, para terapia, enfim. E também porque você deixasse uma mensagenzinha no geral aí para as pessoas, não só sobre o tema que você falou hoje, mas que você quiser deixar de mensagem aí para a gente finalizar. Tá joia. Então, o meu contato hoje é pelo Instagram, né? Então, o meu vai aparecer lá, psicóloga Érica Soares. Inclusive, hoje meu Instagram ele é voltado para pacientes oncológicos, suas famílias e sobre o luto. Claro que assim, eu falo sobre algumas outras temáticas dentro da saúde mental, mas o foco mesmo é falar sobre o adoecimento e o quanto a gente pode ajudar os pacientes e as pessoas que lidam com isso como psicólogo. Então, fica aí o meu contato. Eu falo que, apesar de tudo, nem todo mundo pode ter acesso, né, Sara, à psicoterapia. E aí eu vi o Instagram hoje como uma grande ferramenta de poder educar algo, de passar uma mensagem de reflexão, de indicar um cuidado, seja para uma ansiedade, né, infelizmente, os pacientes de câncer podem ter, que é ansiedade, depressão. Então, lá no meu Instagram, eu consigo trabalhar esse conteúdo, expor, e que por mais que a pessoa não consiga fazer psicoterapia, eu sei que um pouco do que está escrito lá faz diferença ali naquele dia, ou nesse processo preventivo que nós estamos fazendo aqui hoje, para que as pessoas possam cuidar da sua saúde. Como mensagem, eu gostaria de trazer uma mensagem de um texto que eu vi ontem, de uma paciente que há 11 anos faz tratamento de câncer. O nome dela é Anami, ela tem um câncer de mama, né? Ela tem um site, um Instagram maravilhoso, para quem quiser seguir, chama Paliativas. E ela falou sobre o milagre. Qual é o milagre que aconteceu na sua vida hoje? E eu acredito que hoje nós fizemos um milagre, que é o milagre da educação e da conscientização, de chegar aí a qualquer pessoa a oportunidade de trazer uma melhor qualidade de vida e que ela possa ser feliz, independente do diagnóstico. Então, qual é o Nossa. milagre hoje, né? Eu tive vários, e o meu agora é esse programa e essa oportunidade da gente estar ajudando pessoas através desse canal. Obrigada. Ai, eu fiquei emocionada. Arrepiei inteirinha aqui. Ai, que bom. Érica, muito obrigada, viu?
Obrigada a você. Obrigada, até mais. Até mais.